Eu faria qualquer coisa para conseguir algum dinheiro. Preparada? Vamos lá! Que ataque rápido! Me dê sua bolsa agora! Socorro! Não se preocupe, senhora. A vítima nem teve tempo de entender o que estava acontecendo. Então, foi um erro. Qual é o problema? Ah! A Lada está encurralada! É hora de devolver a bolsa. Eu acredito que isso é seu. Ah, obrigada! Obrigada, não vai pagar minhas contas. Ah, certo! Aqui está uma pequena ajuda. Obrigada! Uau! Dinheiro de verdade! E não importa se foi todo encenado. Toca aqui! Nós formamos um grande time. Hora de dividir os ganhos. E não há tempo para se distrair. Ops! Ah, não! Ah, sim! Aquele foi um verdadeiro assaltante. E parece que eles os roubou de verdade também. Karma instantâneo! O que você esperava? Está tão quente que eu estou desejando algo frio. E Sophie tem tudo pra isso. Essa limonada é deliciosa. E quanto a mim? O negócio de Melissa não está indo muito bem. Isso é estranho. As condições são as mesmas. Ela precisa fazer algo. Reduzir o preço certamente ajudará. Por favor, compre minha limonada. Tão barata. Definitivamente deve haver algum problema. Você não pode comprar um cliente tão facilmente. Como faço para me promover? Ah, é simples. Basta aumentar o preço e acompanhar as tendências. Bem, pessoal, eu acredito em vocês. Gelo de Pop-It? Ah, que ideia legal! Funcionou! Todos os clientes correram para Melissa. O quê? Isso não é justo! Sinto muito, Sophie. Bem-vindo ao Mercado Livre. Estou tão entediada. E preciso de dinheiro também. Pelo menos eu tenho doces. E brinquedos. Brinquedos? Doce? Você está pensando o que eu estou pensando? É uma ideia genial. Doce de Pop-It. Com chocolate derretido por cima. Isso é delicioso. Espero que funcione. Yay! A ideia deu certo. Só falta vender. Chocolate Pop-It. Aí vem a primeira cliente. O tratamento chama a atenção. Uau! Isso é bom. E muito lucrativo. A tendência está se tornando popular rapidamente. Aproveite. Só não se esqueça de pagar. Ah, sim. É um sucesso. Está tão quente. Sinto que estou queimando. Sim, o sol saiu hoje. Meninas, vocês gostariam de se refrescar? Um vendedor de sombras? Você chegou na hora certa. E você pode nos ajudar muito. Descansar à sombra é muito melhor. Mas a natureza tem planos próprios. O guarda-sol voou, mas o sol permaneceu. Ei, onde está nossa sombra? Devolva nossa refrescância. Não fiquem com calor. O profissional encontrará um caminho. Um cobertor no calor? Por que não? Basta usá-lo direito. E o segundo cliente? Ah, as coisas que você pode fazer por dinheiro. Quem se importa se você queimar enquanto você fizer seu trabalho? Isso merece uma recompensa. Isso é muito dinheiro. Meu rosto ficou um pouco queimado, no entanto. Mas o mais importante é o meu dinheiro. Músicos de rua são tão românticos. E eles ganham dinheiro também. Que tal uma música? Mas Candy se ainda não teve muita sorte com seu público. Ao contrário dessa garota sem teto. Ninguém a ignora. Ela apenas fica sentada lá e não faz nada. Acho que tenho uma ideia. Uma sem teto com um violão? Talvez isso funcione? Ah, pobrezinha. Deve estar com muita fome, hein? Comida? Ei, que tal dinheiro? Ah, ela é nova na vizinhança? Isso não pode ser bom. Ela está fingindo de qualquer maneira. Ops! Impostores não pertencem a esse lugar.
Esse é o nosso bairro e a nossa comida. Saia! Ai, isso machuca. E vamos confiscar isso também. Não, eu só queria ganhar algum dinheiro. Um carro é mais do que um meio de transporte. Também é uma fonte de renda, se você usar direito. Ei, o que está acontecendo? Quer uma lavagem de carro? Ah, não! Ryan lavou seu carro recentemente. Mas talvez você deva pensar sobre isso. Mas você também não pode mudar o motorista tão facilmente. O que é isso? Um pombo-espião? Acho que está olhando direto pro Ryan. Você está junto com aquele pássaro? Como alguém pode negociar com um pássaro, seu bobo? Você simplesmente não pode escapar do seu destino. A natureza está dizendo para você lavar seu carro. Você sabe, os pombos são assim. Ah, eu não gosto desse cara de penas. Tudo bem, lave-o. Isso é muito melhor. Você não poderia ter feito isso do jeito legal? Temos que ganhar dinheiro. E Ryan descobriu como. Uma foto com um cara de ferro. Muito barato. Ah, ele é tão fofo. Eca! Ele fede! Não. Querida, afaste-se desse cara! Agora! Sim, seria melhor se o traje não fosse tão quente. Hello. Mas você não pode recuar agora. Uau, selfies! Oh-oh! Má ideia! Já ouviu falar de banho? Vocês são tão sensíveis! Ninguém pensou no fato de que não é fácil ser o cara de ferro? Oba, super-herói! Vamos tirar uma... Ah, não! Ah, tanto faz! Ele também é muito sensível. Como podemos ganhar dinheiro para comprar comida? Boas ideias surgem sempre no momento certo. Exatamente! Ser massagista é minha vocação. Ele nasceu para esfregar as costas das pessoas. E ganhar muito dinheiro com isso. Claro, continue sonhando. O principal é voltar à realidade no tempo. Ei, amigos. Senhor, eu quero uma massagem. Ah, esse é realmente o emprego dos seus sonhos? E suas mãos estão todas sujas. Obrigado, cara. Mas está lhe rendendo muito dinheiro. Não fique emocionado. Ou me dê qualquer aperto de mão. Ah, eu também não queria. Às vezes, olhar as mídias é a melhor maneira de relaxar. Ai, sério? Se ao menos os telefones celulares não morressem tão rápido. Há dinheiro a ser feito com isso. Trago carregadores portáteis e você me paga. Ah, isso é ótimo. E todo mundo está feliz. Ah, um carregador? Parece que muitas pessoas podem se identificar com esse problema. Olá! Estou de volta ao telefone. Um carregador? Posso pegar um? Carregadores por dinheiro. Isso é uma loucura! Que ótimo negócio! O que você acha das nossas ideias para startups para ganhar dinheiro? Como você ganha seu dinheiro? Conte-nos sobre isso nos comentários. Se inscreva, curta esse vídeo e clique no sino. Não perca as novas esquetes engraçadas do Tron Tron.